Querida, por favor. Olha, menina, em 5 minutos aqui que eu te faço xixi, rapidinho. Ele tá dormindo, não precisa mexer nele, não. Mas ele chorar, você anda um pouquinho com o carrinho? É rapidinho, minha querida, por favor. Senta aí, fica sentadinha, rapidinho, vou fazer xixi, rapidinho. Obrigada. Ai, ai. Ah, tá bom. Aí, que coisa, que coisa. Ai, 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 tá. Ai, tá. What?